Aí, agora tá me ouvindo? Tá me ouvindo agora? Tá me escutando agora de boa? Se estiver me escutando, avisa aí, por favor. Só pra eu dar uma olhada aqui. Valeu por avisar aí, né, meu amigo? Deixa eu ver se tem alguém pra entrar aí. Tava a fim de jogar solo, na real, mano. Na real, minha rapaziada, deixa eu relogar aqui rapidão. Vamos ver se chegou a incubadora do Ying Yang, tá ligado? Bora lá, bora lá. Dá uma olhadinha aqui. Vamos ver, né, moleque? Se tiver, eu já pego agora em live, louco. Eu tô com. Essa é mal, mano. Aí, parabéns. Ela pode na 17. Pode na 17. Chegou, minha vida. Deixa eu pegar já. Ver. Oi. Tá escutando, Vê? Tô. Pode jogar? Vou dar uma pegada aqui no bagulho do Ying Yang aqui. Tem uma vaga pra jogar? Tempo, entra aí. Surra, deixa eu terminar de. Tá ligado, né? Tá ligado, insano. Pegar essa aqui já, hein? Daqui a pouquinho tô dando uma barrigada. Foi isso aqui? Ah, fraguei. Porra, aí é foda. Foda pegar esse aqui. Beleza, não peguei. É isso. Que maravilha. Eu vou ter que pegar umzinho aqui, né? Tá ligado? Opa. Eu tenho que tirar aqui 5 realzinho do salário. Você tá ligado como é que funciona, né? Aquela recarregada.
Ah, tinha como pegar aqui. Eu quero mais é que se foda essa porra da mãe. Vai se foder. Ó, que bosta. Merdão, pivete! Nossa, fiz merdão, mano! Nossa, fiz merdão, mano! Que Porra! tu fez? Porra, peguei um bagulho que nem era pra pegar, mano! Porra, Tá fazendo o porra! quê, velho? Tentando pegar um bagulho aqui, mano! Porra, Prepare. porra! É! Nossa, tô na moral, mano! Porra, me fudendo, porra, porra, tô putaço, velho, porra. Porra, tomar no cu, hein, maluco. Tomar no cu, hein, maluco. Na moral. Porra. Essa merda, eu quero que se foda também. Vai se fuder. É, essa porra aqui roubada é pra caralho. Vai se fuder. Nossa, o que que eu arrumei da minha vida, velho? Fiquei triste agora. Fica tomando na banho na cal, não, né, parceiro? Que viadagem é essa, mano? Tá louco, caralho. Nossa, eu tô bolado. Join the battle. Bolado, cara, que se foda, Be the legend. Boladão, meu. Boladão. Olha, fode na 17. Pô, velho, vou tomar um banho aqui. Aí daqui a pouco eu volto, beleza? Demorou, mano. Beijo na tua bunda. O celular vai ficar no mousepad mesmo, caralho. Porra. Já pôr um yang, mano. Se fuder. Fode
Porra, mano, achar a arma, velho. Na moral, tô boladão. Nossa, na moral, nossa, que ódio, mano. Esse bagulho na pressa dá nisso, mano. Que pariu. Esse bagulho na pressa dá nisso, seu mongol. Seu mongol. Moral, tô cheio de ódio, mano. Ai, tô boladão, mano. Cheio de ódio, na moral. O cara dele. Evento roubado, eu faço merda, tudo errado pra mim mesmo, viu? Caralho, gruda nunca, pô. Pregar o dedo, eu sei pregar o dedo também, seu bosta. Seu bosta, sou um bosta. Eu também sou um bosta. Que pariu, viu? Muito bolado, velho. Deixa o like aí, mano, pra eu ficar feliz aí, quem tá aparecendo aí na live. Mouse virando sozinho, que é isso? Macro? Macro, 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 macro. Tinindo. Você na cabeça, mano. Cabeça de cima, coceira. Fé no pai, peço proteção. Vai, faz a boa pro pai, vai, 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 vai. Meu moleque, vai, aparece aí, bota o cara no sol, meu. Ai, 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 querendo te
tirar X1 comigo de Star Player. Ele tá querendo tirar X1 comigo de Star Player. Nem vi o nome dele. Vou dar um salve pra ele. No pião de vida louca, eu tô de moletom e então tô acabou meu plantão. Meu destino, casinha, salve nos. Se contra com o coxinha, falo que sou MC maluqueiro. Fala de lado bem trajado e o bolso com dinheiro. Fumando outros baseados do parceiro. Tirar o bota o faz carinha canta quando ela deixa tomar cara então mulher tá apaixonada bota ela faz carinha safada nem que ela deixa só marcar então mulher tá vai joga lá pro pai tô com o bolso cheio de dinheiro. Eu vou pra vala. Eu vou tomar costas. Agora, meu mano, vai ver quem é mais rápido aqui, ó. Toma! Ainda! Nossa! Ah, mas não é possível. Puta que me pariu, viu, velho? Puta que pariu, véio. Puta que pariu. Eu fui ver um bagulho aqui da live, mano. Na moral. Louca vida de ladrão. Caiu a live aí, rapaziada. Porra, deve ter caidão, né, mano? Thiago, seu mito. Inimigo dessa louca menina. Fominha. Que fominha.
Poxa, eu tinha pulado, velho. Tomando. Os caras devem estar no chão já, mano. No chão, tá ligado? Caralho! Sem falcão que nem eu. Maluco, eu não acho arma, mano. Olha isso. Pô, na moral. Diz isso, porra. Esses caras trocando e eu com uma M60, cara. Sem bagulho ainda. Puta que pariu. Sou mão boa demais, mano. Minha mão é muito boa, tá ligado? Minha mão não. Você tá doido. O cara mais azarado do mundo cair nela, meu amigo. É isso. O cara tá feio. E toda a vida dele. Aí, qualquer arma, mano, qualquer arma de perto, qualquer, não tem. Nossa, vivi, tá boa. Agora eu tô feliz. Agora eu tô feliz. Banho. Ô, Dudão. Fala. Acabei o banho. Tô me secando. Não, mas não preciso narrar com isso, né? Do banheiro. Dá deu pra uma bronha, tá ligado? Mano, para de falar merda aí, velho. Na moral. Merda do que eu, cara? Ai, IBM conversível palácio pai tá bonito. IBM conversível palácio.
Ai, moiou, viu? Moiou. Ai, pezinha linda do meu coração. Ai, ai. De bebê me converti, seu coração, pai, tá bonito. Saudades. Se foda-se, eu dei só capa, né, cara. Foi isso. Esse da Grosa, da MP, tá ruim. Sem acesso de tudo, é isso, foda-se. Caralho, piquezão azul, mano. Primeira vez que eu vi isso, tá vendo? Juro pra vocês. Vamos olhar aqui. Só o cotoco. Lixo, cara. Olha que sensível. Beleza, fera. Valeu aí pelo seu loot. Nossa, mas ele tava muito cover. Coitado desse cara, deve ter ficado putaço. Eu fiquei com dó dele. Olha que sensação horrorosa, velho. Olha que sensação horrorosa. O que tomo, né? Como é que esse povo vai tomar no cu deles, cara? Sempre o que tomo, mano. Vai se fuder, velho. Porra. Moral do boladão.
pai tá bonito. Soninho muito. Caralho, são dois menos isso. Pô, isso que é foda, mano. Eu não acho arma nunca nesse jogo, cara. Tá vendo? Não acho arma nunca nesse jogo, velho. Nunca, nunca, nunca. Obrigado, jogo. Muito obrigado. Quando eu acho, não é um MP5 sem acessório. Aqui. Começou a melhorar. Cara, velho. Cara, que dos Vector, louco. Mano, pai. Espera, chegando aqui. Isso, gado. Puta que pariu, mano.
Meu Deus, cara, meu Deus. Ah, mano, vai se fuder, mano. Jogo ruim, mano. Jogo muito ruim. Jogo muito ruim. Se piorar mais, melhora. Que foda. Ai, ai, porra. Tá louco? Não acho arma nunca, cara. Impressionante. Olha isso. Nunca, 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 nunca. Nossa, obrigado pela plasma, jogo. Impressionante um cara aqui. Impressionante. Ah, olha isso, olha isso, olha. Ah, mano, falou pra vocês, na moral. Falou. Falou aí, mano.